Bom dia, capitão. Mandou me chamar? Isso mesmo, tenente. Espere um minuto. Sim, estou aqui. Não saí do telefone. Já tem os nomes dos passageiros do avião? Eu vou mandar agora uma equipe de resgate, caso haja sobreviventes. Nesse caso, vou pedir para inspecionar a área e tentar encontrar os corpos. Bom dia. Aconteceu alguma coisa, capitão? Sim, um avião caiu no meio do mar. E parece que não há sobreviventes. Por favor, tenente, se encarregue de inspecionar a área e encontrar os corpos o mais rápido possível. Claro que sim, capitão. Só que nesse caso o tempo é curto. É necessário agir rapidamente. Se quisermos que as famílias dos passageiros possam enterrar os seus entes queridos. Eu vou fazer algumas ligações para avisar sobre o desaparecimento do piloto Hugo Moreno e dos passageiros Vitor Hernandes, Nádia Arguelles e Alessandro Almonte. Não se preocupe, capitão. Eu vou cuidar de tudo. Com licença. Diga. O Alessandro Almonte está morto? Vitor Hernandes e Nádia também estão mortos? A minha irmã também? Eu sinto muito. Não há nada que possa ser feito. Suspenderam as buscas. E ele foi dado como morto. Amélia, o Alessandro está morto. Mas como? A Nádia e o bebê que ela carregava no ventre acabam de morrer. O avião que eles usavam para fugir caiu. Pedro, eu sinto muito. O Alessandro Almonte morreu. O que foi que aconteceu? O que foi que aconteceu? O Vitor e o Alessandro estão mortos. O Alessandro Almonte está morto. Vitor Hernandes e Nádia também estão mortos. A Nádia está morta. O Alessandro e o Vitor também estão mortos. Por que que você está mentindo? Isso não é verdade! Isso não é verdade! O Alessandro não pode ter morrido! O Alessandro morreu, Maria. Cala a boca! José Luiz, o Alessandro Almonte tentou fugir de avião e estava acompanhado do Vitor Hernandes e da Nádia Arguelles. Eles caíram no mar e não houve sobreviventes. O Alessandro morreu. O que foi, Demetrio? Por que está com essa cara? O Alessandro estava no avião que vocês iam usar para fugir. E, bom, o avião... O avião caiu e... Ninguém sobreviveu. Estão todos mortos. O Alessandro morreu. Não, meu filho, não! Meu filho, não! Não, meu filho, não! Não, isso não é verdade, Demetrio! Não é verdade!
verdade, Demetrio. Não pode ser, não pode ser verdade, Demetrio. Me diz que o Alessandro não morreu. Não, meu marido, não, Demetrio, meu marido, não. No, no vayas presumiéndonos.